Crossrail é o maior projeto de construção da Europa, perfurando 40 quilômetros de túneis para trens sob a superfície de Londres. Mas hoje, foi encontrado um túmulo antigo com vários caixões de cavaleiros nas cruzadas. As pessoas não percebem que Londres é um enorme cemitério, uma cidade moderna construída sobre séculos de morte. Por causa da proximidade do túmulo ao rio Tâmis, a metade do local está inundado, não é, Rob? Há ainda mais caixões sobre as águas. Parece que o túmulo foi construído durante a Segunda Cruzada, o que significa que ele está cheio de corpos de cavaleiros templários que invadiram o Egito antes. Mas também deixou em evidência vários segredos sobre a história de Londres. Tirem todos daqui. Senhoras e senhores, por favor, pare o que estão fazendo. O túnel foi redirecionado para 50 quilômetros ao norte. Nós vamos assumir o controle deste local. Por favor, peguem todo o seu equipamento e saiam imediatamente. Obrigado. Ei, com licença. Com licença. Esse canteiro é da Crossrail. O que está acontecendo? Retire seus homens. Assumimos agora. Quem é essa gente? Por aqui, senhor. Muito obrigado. O passado não pode permanecer enterrado para sempre. Ao longo da vida, eu descobri muitos mistérios antigos. Finalmente, esta tumba revela o segredo mais sombrio da antiguidade. Um segredo apagado pela história e esquecido no tempo. A princesa Armanet. Linda. Astuta. E impiedosa. A única herdeira do trono do Egito. O reino do faraó um dia seria seu para governar. Sem perdão, sem medo, Armanet seria venerada como deusa viva. Mas o faraó teve um filho. O menino agora herdaria o destino dela. E Armanet compreendeu que o poder não era dado. Tinha que ser tomado. Jurando vingança, ela decidiu abraçar o mal. Set, o deus da morte. Eles fizeram um pacto. Um pacto que libertaria as trevas. Renasceu como um monstro. Mas o pacto não foi completado. Ela jurou trazer o demônio até nosso mundo no corpo de um mortal. Juntos, eles se vingariam da humanidade. Seus pecados, Armanet foi mumificada viva. O corpo dela foi carregado.
embarcado para longe do Egito. Lá ela permaneceu condenada à escuridão eterna. Mas a morte é uma passagem. Sargento, os civis foram embora, tá cheio de rebeldes lá embaixo. Chegamos tarde. A gente consegue. Ah, não. Chegamos tarde. O comando acha que estamos fazendo reconhecimento a 150 quilômetros daqui. Sargento, você não vai descer lá. Tem razão, eu não vou. Nós vamos. Pede pelo menos um ataque aéreo. Ataque aéreo? É uma ideia ruim. Um pequeno, assim eles vão embora. Aí o comando vai saber onde estamos. Vamos pegar 20 anos de prisão por saquear. Ei, o que eu disse? Não somos saqueadores. Somos libertadores de antiguidades preciosas. Certo. É isso. Mas a gente nem sabe o que tem lá. Haram. Haram é o que está lá embaixo, um tesouro. Não, o tradutor disse que Haram significa conhecimento proibido, uma maldição. Acontece que por aqui isso é sinônimo de tesouro. E esse cara, esse tal de Harry, ele está muito interessado nisso. Agora ele vai ter que pagar o dobro. Não. Sobe aí. Não, senhor, eu não vou entrar nisso. O quê? Eu não vou. Venho. O que você vai fazer, me esfaquear com isso? Não. Seu desgraçado. É um dia inteiro de cavalgada até a água. A água mais próxima? Tá bem ali, naquela vila. Vamos lá, Bale. Cadê seu senso de aventura? Poxa, que ótimo, hein, Nick? Eu acho isso fantástico! Vamos lá. A gente entra e sai, como sempre faz. Seu filho da mãe! Ai, meu Deus! A gente vai morrer!
Tínhamos motivos para acreditar que rebeldes estavam fazendo civis de reféns. Tivemos que decidir esperar a Força Delta responder ou entrar sozinhos. A ideia foi do Sargento Morton, senhor. Aham. Só aí descobrimos que a população tinha sido evacuada há muito tempo. Sorte deles, não nossa. Delta, cubra o lado sul. Senhor, quando percebemos que estávamos no meio de um grupo de rebeldes, era tarde demais, fomos descobertos, ficamos sob fogo pesado. Senhor, o Cabo Veio é humilde demais para admitir. Mas ele arriscou a vida para salvar a minha. Ele é um herói. Inclusive, gostaria de sugerir que ele recebesse uma menção honrosa. Eu vou colocar aqui um outro cenário. Senhor? Em que dois babacas de uma patrulha de reconhecimento, ou seja, vocês, passeiam pelo norte do Iraque um passo à frente do inimigo. Só que, em vez de caçar o inimigo, vocês caçam antiguidades. Roubando o que conseguirem e vendendo no mercado negro. Enquanto isso, esses rebeldes fanáticos que tentam apagar 5.000 anos de história involuntariamente cobrem seus rastros. É um ótimo esquema. Sargento Morton? Onde está? O quê? Onde está o quê? A carta. O mapa que você roubou de mim. Mapa? Eu não sei do que você está falando. Como é que eu teria sequer a oportunidade de roubar qualquer coisa da senhorita... Senhorita... Tá bem. O Sargento Morton acha que eu vou ter vergonha de contar que ele esteve no meu quarto de hotel há 3 noites em Bagdá. E enquanto eu dormia, ele mexeu nas minhas coisas. Eu não tenho vergonha, Nick. Enojada, sim. Arrependida, com certeza. Mas principalmente impressionada com a sua habilidade de simular as qualidades de uma relação íntima genuína, mesmo que só por 15 segundos. Cadê o mapa, Morton? Olha... Senhor, eu admito que a senhorita Halsey e eu passamos uma noite muito agradável em Bagdá. Uma noite muito longa e satisfatória, se as reações dela forem consideradas sinceras. Mas, senhor, eu saí de lá com nada além de boas lembranças. É, talvez eu tenha saído sem me despedir na manhã seguinte, só porque ela estava exausta e eu não queria acordá-la. E qual a recompensa por toda essa consideração? Bom, senhor, como pode ver, nem no inferno há uma fúria assim. Senhor? Meu Deus. É egípcio. E o que, que tem de estranho nisso? Estamos no Golfo Pérsico, Veil. É, o Egito fica 1.000 quilômetros daqui. Coloca isso aí, rápido. Chama o pessoal. Tá bom. Coronel, esse é um achado significativo. É preciso que os seus homens protejam essa vila. Nem deveríamos estar aqui. É meu dever garantir que nada de valor caia em mãos inimigas. Não temos ideia do que pode ter lá embaixo. Só o conteúdo da tumba de Tutancâmon foi avaliado em 650 milhões de libras esterlinas. Entendeu? Coronel, se me permite, com alguns explosivos poderíamos fechar esse buraco e a senhorita Halsey pode voltar um outro dia. Cala a boca. Tá bem. Tem 2 horas, depois vamos embora. Entra no buraco com ela. Eu e ele? Eu? É. Senhor. Se apronte, é uma ordem. Eu vou ficar aqui segurando a corda. Entra nesse buraco também, Veil. Ah, que droga.
isso, Mercúrio? É. Os antigos egípcios acreditavam que ele enfraquecia os espíritos do mal. Mas agora a gente sabe, essa coisa mata. É, mas antes te deixa maluco. Tem mercúrio caindo do teto para dentro de buracos no chão. Talvez parte de um sistema de canais interligados que levam a... Peguem as luzes. Tirem tudo das bolsas. O que foi que eu te disse? É muito ouro. Estou numa grande caverna feita pelo homem, junto à antecâmara. Há uma escada bem delineada descendo até a borda. Existe um canal no centro da caverna que alimenta o poço ritualístico cheio de mercúrio. Saias ornadas, anéis com sinete de escaravelho. Este é um sumo sacerdote de Amon, do Templo de Tebas. Há uma corrente de barreira ritualística que cerca todo o poço, como alerta aos invasores, para afastar as pessoas. Não há qualquer provisão para a jornada do morto ao submundo. Nenhum vaso canópico, nem chabits. Ser enterrado num local como este seria um destino pior do que a morte. Nick! Nem pense em fazer isso. Há 6 guardiões em volta do poço. Também olhando para dentro em vez de para fora. Eu não sei o que tem lá dentro. Mas essas correntes não são para trazer para cima. São para manter lá embaixo. Pra quê? Preciso de especialistas do Cairo. Cairo? Trajes de proteção e barris de proteção. Jenny, não temos tempo. É melhor pegar o que conseguir agora. Eu não vou embora sem ver o que tem dentro daquele poço. Ah, você vai sim. Nós vamos embora agora. Eu não vim até aqui pra ir direto. Por favor, Nick, vamos embora. Será que dá pra gente ir embora?
Greenway mandar uma equipe pra tirar essa coisa daqui. Senão ele vai ter que explicar por que me deixou pra trás. Vai logo! Tá bem. Escondido em segurança por 5 mil anos antes de você jogar um míssil em cima dele. E você talvez nunca achasse de outro jeito. Mais uma vez, de nada. Você faz ideia do que é isso? Tem algum significado para você? Um sarcófago egípcio numa tumba na Mesopotâmia. Por que você disse 15 segundos? Por que o quê? Você disse pro Greenway que eu simulei as qualidades de um relacionamento íntimo. 15 segundos. Acontece que você sabe que não foram 15 segundos. Olha, se foram 15 segundos ou não, não foi real. Eu nunca menti sobre os meus sentimentos. Você roubou de mim. Mas eu não menti. Você já pensou em alguém além de si mesmo? Isso significa muito. É uma coisa maior do que você imagina. Da minha vida e você ia roubá-lo. Quanto você acha que vale no mercado negro? A
Aqui é a doutora Jennifer Halsey realizando uma análise preliminar de um sarcófago egípcio descoberto na província de Ninawa, norte do Iraque. Os hieróglifos são com certeza do novo império. Parece que a esposa do rei Meneptre morreu dando à luz e deixou uma única herdeira ao trono. Uma menina. Chamada Armanet. Você acha que tem condições? O que disse? Precisamos da sua ajuda para identificar os corpos.
Nós temos que conversar, Nick. O quê? O que está acontecendo? Você sabe o que está acontecendo. Eu tô morto. Morto? Não, mas vai preferir que estivesse. Por favor. Ai, meu Deus! Jenny! Da queda. Câmbio. Entendido. Mensagem recebida. Um corpo foi encontrado. Nenhum sinal de vida. Câmbio. Uma vítima fatal confirmada. Solicito socorro com ambulância. Câmbio. Thank you.
preciso te contar uma coisa. Você sabe que eu trabalho com um grupo de arqueólogos. Sim, sim. Desenvolvemos uma teoria de que uma princesa egípcia tinha sido apagada dos livros de história. Deliberadamente. Estamos procurando uma coisa chamada a Adaga de Set. Uma faca cerimonial com uma pedra preciosa no cabo. Set é o deus egípcio da morte. E uma lenda diz que a adaga e a pedra, juntas, tinham o poder de dar forma física a Set. Eu estou convencida de que ela foi escondida aqui na Europa, roubada pelos cruzados há séculos. Eu achei uma referência a ela no manuscrito de um cavaleiro das cruzadas, que sugeriu que a adaga tinha sido partida. Que a pedra estava enterrada com um cavaleiro, em algum lugar aqui da Inglaterra. Uma enorme tumba dos cruzados foi encontrada há pouco tempo em Londres. Acreditamos que a pedra está lá em algum lugar. Essa tumba foi o que nos levou até Armanet. Eu acho que ela é a princesa da lenda. Os hieróglifos diziam que ela assassinou o pai. Assassinou? Junto com o filho dele. Ela tinha feito um pacto com o deus da morte. E quando vi aqueles pássaros e a tempestade de areia, alguma coisa está acontecendo. Você está vivo e eu não sei como. Você... Desculpa, Nick. Eu acho que irritamos os deuses. Dá licença, um instante. Eu volto logo. Identificação? É a Jenny. Chama o Henry. Jennifer. O problema é muito maior do que estávamos imaginando. Está acontecendo alguma coisa, Henry. Estou preocupada com ele. Traga seu soldado para Londres. Não comente mais nada com ele. Entendeu? O que está fazendo aqui? A Jenny está ótima. Não, isso não pode ser. Está muito bonita. Olha, por favor, para. Eu sempre achei que tinha uma chance com ela. Quê? Como você desperdiça isso? Tinha mercúrio naquela tumba. Me diz, como você vacila assim? Está só na minha cabeça, só na minha cabeça. Não, não está. Você atirou em mim. Peraí, o quê? Peraí. Você esfaqueou o Greenway. Eu salvei você. Você matou ele. Você atirou em mim. Você tentou me matar. E até foi atrás da Jenny. Você atirou em mim. Três vezes. Atirei. Três vezes, Nick. Tá, tudo bem. A terceira vez não era necessário. Você me assustou e eu pirei. Foi mal. Tá bem? Foi mal nada. Olha pra minha cara. Eu estou amaldiçoado. E você também. E só tem um jeito de quebrar a maldição. Você vai fazer exatamente o que ela quer. Ou a coisa vai ficar pior pra nós dois. Como assim, amaldiçoado? Desculpem. Com licença. Só me deem um segundo. Obrigado. Você entrou no banheiro das garotas, a propósito. Vai no seu banheiro, é? É o banheiro feminino. Só, como assim eu tô amaldiçoado? Como acha que sobreviveu ao acidente? Sete Pai. Você sabe o que significa? Ela tem planos pra você, Nick. Planos? Não pode fugir. Não pode escapar.
porta tinha uma coisa escrita. Hieróglifos. Jenny, com todo respeito, eu não estou interessado no jargão arqueológico no momento. A inscrição na caixa que a gente tirou daquele buraco. Tá, desculpa. Tinha alguma coisa sobre uma maldição, não tinha? Não tinha? Nick, você bateu com a cabeça. Eu sei. Substância tóxica. E como é que você explica que eu sei que CT país significa meu escolhido? Isso é egípcio antigo. Como é que eu sei isso? Você morou muitos anos no Oriente Médio. Não. Você ouviu, depois esqueceu. Por que está fugindo disso? Eu estou falando pra você. Ela é real. Nick? Nick, o que é? Eu acho que você tem razão. Eu... é só a imaginação minha. Vamos encontrar a caixa, olhar dentro, e quando eu me deparar com uma uva passa de 3 mil anos, a maldição acabou. Você precisa de um médico, não de um sarcófago. Eu conheço um bom. Um especialista em Londres. Não me diga que você não quer ver também o trabalho da sua vida. Vamos, Jenny. Eu acho que sei onde está. Magic. Oh, Deus. And Machinane.
estão me levando? O que está acontecendo? Fique à vontade. Quem é você? Quem sou eu? A pergunta mais relevante, Sr. Morton, é quem exatamente é o senhor? Em tese, eu sei tudo sobre o senhor. Militar de reconhecimento, soldado condecorado. E páginas que indicam uma profunda torpeza moral. Mas este dossiê não contém nada de real valor para mim, e por isso eu queria vê-lo cara a cara. Quem é você? Sou um médico. Médico? Patologia química, neurocirurgia, membro da Royal Society. Também advogado. Meu nome é Jekyll. Dr. Henry Jekyll. Aqui está. Atualmente, sou especializado em imunologia. Doenças infecciosas, talvez. Eu gostaria, se me permite, Sr. Morton, de lhe contar uma história. Uma história sobre um paciente meu. Um homem de futuro. Um homem que acreditava estar além das críticas, até ficar doente. A doença se manifestou sutilmente a princípio. E se transformou em um desejo incontrolável. Uma sede insaciável. Pelo caos. Pelo sofrimento dos outros. Ele teve muita sorte. Ele também era médico. E se o mal era um patógeno, ele pensou, então deveria haver uma cura. Eu gostaria, Sr. Morton, de lhe mostrar uma coisa. Bem-vindo a Prodigium, Sr. Morton. Do latim, monstrum vel, prodigium. Um alerta de monstros. Perdoe a bagunça, tivemos pouco tempo para nos preparar. E apenas a informação que Jennifer nos forneceu. Na verdade, ela trabalha para nós. Este negócio não é uma ciência exata. E o negócio seria? O mal. Sr. Morton, reconhecer, conter, examinar, destruir. Ela é, de longe, o mal mais antigo que já encontramos. O que está fazendo com ela? Embalsamando com mercúrio. A 38 graus negativos, o mercúrio em suas vias se solidificará. E aí será seguro dissecá-la. Dissecá-la?
Você disse que íamos estudá-la. Sim, dissecando-a. Mas ela é testemunha viva de uma história que a gente mal conhece. Ela é uma ameaça, Jennifer. Peraí. Eu, como eu fico nessa história? Amaldiçoado, Sr. Morton. O senhor não tem um resfriado comum? Canja de galinha e uma noite de sono não resolverão o problema. O senhor foi escolhido como recipiente para o mal supremo. E só nós podemos corrigir isso. Sif Papaiete. Helet. Shanae Venti. Suam Sebu. Ben Tutu Er Anem. Dizer a você. Você acreditaria se eu dissesse que esse lugar existe de verdade? Quando o Henry me procurou, eu aceitei o serviço porque tínhamos um interesse em comum. Então um está usando o outro. Agora ela está te usando. Olha, apesar do que possa pensar, apesar do que a minha razão diria, eu gosto de você. Em algum lugar aí dentro, lutando pra sair, tem um homem bom. Você não sabe disso? Sei, sim. Como? Você salvou a minha vida naquele avião. Você me deu o único paraquedas sem hesitar. Eu pensei que tivesse outro. Sr. Morton. Bebe. Thank you.
antigos? Sua linguagem é simples. O que você realmente quer saber é o que jaz sob o véu da morte. Quer saber o que eu já vi? Sim. Saberá quando eu matar você. Eles encontraram a pedra. Você trouxe o meu escolhido pra cá. O que acha que farão com ele agora? Bem-vindos a um novo mundo de deuses e monstros. O mal tem muitos nomes, Sr. Morton. O Set, por exemplo, conhecido pelos egípcios como Deus da Morte. No Antigo Testamento, Satã, Lúcifer. O diabo? Exatamente. É, o mal, entendi. Como vê, o mal é a sombra que existe do lado de fora do nosso mundo. Uh-huh. Sempre buscando uma forma de entrar nele. Uma forma de se tornar carne viva. Ou esperamos que esse dia chegue. Ou podemos lutar em nossos termos. O que me trouxe ao senhor? A mim? Tá, ótimo. Sim, doutor. Disse que podia me curar dessa maldição, me livrar dela. Então, pode falar, doutor. Qual é o seu plano? Sr. Morton, essas coisas são complexas. Eu aposto que sim. Quando se lida com a salvação da humanidade, certos sacrifícios devem ser feitos. Com licença, senhor. Eles encontraram. Encontraram o quê? Henry! Você pretende matá-lo? Matar? Ah, James. Matar quem? O Sr. Morton basicamente se matou quando rompeu a corrente que manteve o poder de Amanet aprisionado por 5.000 anos. Ele foi escolhido como candidato ideal dela. Um ladrão fisicamente capaz, compulsivamente desonesto e desprovido de alma. O quê? O que foi? Isso é loucura. Você vai pôr a pedra na adaga e esfaqueá-lo com ela? A adaga permitirá que Sete entre em seu corpo. E então, nós o obteremos. Peraí. Você quer me esfaquear com essa coisa? De propósito? Exatamente. Os egípcios deveriam ter feito isso. Eles interromperam um ritual bem no meio. E esse é um erro que nós não podemos repetir. O quê? Esse é o plano? Henry, você não pode fazer isso. Esse é o seu plano? As peças do dominó estão caindo. Não temos muito tempo. Infelizmente, é um risco que temos que correr. Esse é mesmo o seu plano? Ouviu, Armanet? Sua maldição não pode ser quebrada. Eu sinto muito, Sr. Morton. Não importa o que eu faça, o senhor vai morrer. Sim, o mal é uma doença. Uma infecção pestilenta e postulante se escondendo dentro de nossas almas. O mundo precisa de cura. O senhor será essa cura. Pode parar. Um sacrifício. Peraí, por um para. Bem maior. Eu não estou interessado. Não mesmo. Ah! Olha. Não. Peraí. Interventor. Que tal a gente parar um minuto para pensar e bolar um plano novo? Pode ser? Temos que ir embora. Não sabe o que está fazendo. Sério, eu sei exatamente o que eu estou fazendo. Meu caro Jekyll, você já viu a assinatura de Satã em algum rosto? Foi no do seu novo amigo. Peraí. Ei. Corra, Sr. Morton. Corra! Nick, abre a porta. É melhor não fazer isso. Pare! Jenny!
me deixar sair, Nicholas. Nunca deixam. O que está acontecendo? Você desligou o Mercúrio? Pete? Você é mais jovem, mas é bom ter cuidado com um homem como eu. Seu bom amigo Ed Hyde. Pense a respeito. Proteja essa pedra!
Legal. Vem comigo. Estamos indo para a câmara mortuária do cruzado. Entraremos pelos túneis do metrô do lado norte. A hora é essa, Nick. A hora é essa! É, você tá certo. Eu vou levar você até aquela pedra, entregar você pra Armanet e meu trabalho aqui termina. O quê? Nick? Jenny? O amigão, Armanet, nunca vai deixá-la viva. Não pode salvá-la. Thank you.
sempre esteve amaldiçoada. Há cenas muito piores do que a morte. Thank you.
Setebai. Lá no fundo, eu sei que você é um bom homem. O mundo precisa de cura. O senhor será essa cura. Um sacrifício por um bem maior.
estava enganado sobre o Nick. Ele deu a própria vida para me salvar. Para me trazer de volta. Sim, Jennifer. Ele encontrou a redenção. Mas a um grande custo. Ele é um monstro agora. Ele ainda é um homem. Um homem bom. Talvez. Ainda assim, só começou a descobrir seus poderes. E não sabemos que lado vencerá. Entre trevas e luz. Bem e mal. Aí, Nick! Nick! Eu tô muito feliz por eu estar aqui. Olha, obrigado por me trazer de volta à vida, Nick, mas o que a gente tá fazendo aqui? A gente vai pra onde? Por favor, amigo. Onde está seu senso de aventura? Ai, não. A parte humana dele que restar buscará pelo mundo um jeito de quebrar a maldição, de achar a cura. Mesmo o mal nunca descansa e chamará por ele. Sempre. Henry, ele usou o poder dele para deter a Armanet. Você sabe melhor do que ninguém que ele pode ser nosso maior aliado. Talvez. Às vezes precisa mais do que um monstro para enfrentar um monstro.